Fala galera, Steam aqui, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo jogando hoje Assassin's Creed Valhalla. E galera, a gente tá com a nossa armadura de Trang aqui, zero bala. Vamos fazer, creio que seja a penúltima missão ali de aliança, ou a última. Quero ver o mapa da aliança. Eu acho que é a última, né, mano? Porra. Depois de todos esses territórios aqui, só tem mais um. Que é o Yorkshire. O que há em Yorkshire? Halfdan, filho de Ragnar, conquistador do norte, mandou saudações. Deseja encontrar Eivor ou Marca de Lobo pessoalmente. Jarl Halfdan. Ouvi o nome desse homem tantas vezes que sinto como se já o conhecesse. No momento, ele está enrolado em uma guerra com os Pictos das Colinas do Norte. Suspeito que queira seus conselhos. Ou seu machado. Se tiver interesse, ele pediu para encontrá-lo no acampamento de batalha. Tenho a localização aqui. Vou imediatamente. Muita cautela, Eivor. Yorkshire está em guerra com os Pictos, um clã orgulhoso que vive para lá do muro romano. Bem, é nosso serviço, mano. Então, bora lá. Bem, galera, chegamos aqui. Tem um teleporte. Eu tinha um teleporte rápido, então. Foi tranquilo. Cara, nem lembrava que aqui tinha neve pra caramba, mano. Tem lobo ali, mas eu não quero nem brigar com o lobo, mano. Sem brincadeira, mano. Ah, o cara tá em cima da montanha. Brincadeira. Acabei de descer, mano. Porra. É, sacanagem, né, mano? Acabei de descer. Estão todos bem? Os feridos. E grave o nome de todos. Ninguém vai ficar para trás. Opa, achamos. Muito prazer, Eivor, amigo de... Aí está um rosto que eu já vi antes. Faravid, nos conhecemos em York, no banquete de Yu. O massacre de Yu, pelo que lembro. O que traz você aqui? Uma convocação do Jarl Halfdan. Ele está por aqui? Estava, mas os Pictos nos atacaram. Fomos separados. Mais um ataque das colinas. Regulem! Cuidado com a retaguarda! Vem, deixa com nós, hein? Eles não vão gostar de ver gente como eu. Ah, porra de arqueiro, mano. Ai, caramba, mano, errei. Não, velho. Nossa senhora. Que Odin leve você! Nossa, velho. Caramba, o cara jogando fogo ali, mano. Aí ele veio, mano. Carai. Tá porra, mano. Pronto. Esse cara é chato, hein, mano. Aê. Isso aí é mais chato que tinha pra fazer, mano. Caramba, você, mano. Está ferido? Tamanho da espadão do cara, mano. Se morrermos hoje, à noite bebemos com Odin. Seja o que for, a vitória é nossa! Por Thor!
Você me deve sua vida, velho amigo. Outra vez. Halfdan, filho de Ragnar. Nos conhecemos na fornalha da guerra. Um bom sinal. Não conheço você. O novo servo do Faravid? Eu sou Eivor, do clã do Corvo. Eivor, sim. Lá da Mércia. Criou reis com meus irmãos Ivar e Uba e Confinir na Anglia Oriental. Pelas histórias, meu medo era que você fosse mais alto. Esse não é um medo comum para você, imagino. Então você atendeu ao meu chamado. Mas a hora não é boa, como está vendo. Muitos aqui estão exaustos, feridos, com sede. Faravid, ordene a construção de piras para os mortos. Pode deixar, meu Yal. Não aqui, não agora. Daí vamos a Doncaster para a festa da vitória! O filho mais velho de Ragnar Lothbrok é o que diz. O que você achou dele? Uma atuação heróica. Ele causa uma primeira impressão forte. Do jeito que ele gosta. Bem-vindo a Yorkshire, amigo. O prazer é meu, Faravid. Queria que seu Yal fosse tão hospitaleiro. Vou ter que ganhar a confiança dele. É por isso que veio aqui? Para ganhar a confiança de Halfdan? Para sentar à mesa dele? Já tenho a minha mesa. O que quero são vínculos de amizade com os novos lordes da Inglaterra. Entre os quais você se inclui, eu suponho. Eu busco um aliado, não um senhor. Bom, existe apenas um lorde da Nortúmbria. Você ouviu, Yal? Pegue o equipamento e comece a cavar. Vem, vamos lá, mano. Que foda, hein? Ele está em Doncaster, o castelo imponente perto do rio. Ah. Interessante. Aquele velho santo da fé, né, galera? Não pode faltar. Seguinte, galera, quando eu chegar lá eu volto, tá? Tipo, tá a 500 metros praticamente, então vai demorar um pouquinho. Quando chegar lá eu volto. Galera, estamos chegando. Olha o tamanho da fortaleza, mano. Com certeza estrutura romana, né, mano? Doncaster. Yal Halfdan mantém sua corte. Deve ser nesse castelo gigante aqui, ó. Tudo caído, mas deve ser aqui, mano. Vamos lá. Os pictos são traiçoeiros, mestres das trapaças e das moscas. Caramba, o local é gigante, mano. Por favor, Lady Moira. Minha esposa está doente. Vou atendê-la logo, prometo. Você é uma freira? Achei que todos se vestiam como gansos. Nada disso. Sou Moira de Wiki, a herborista do Halfdan. Ele está doente. E faço o que posso para dar alívio e esperança. Eu vi ele lutar. Ele parecia bem de saúde. Em parte, graças aos meus tônicos calmantes. Se me der licença, vou atendê-la logo, prometo. Mas o Halfdan precisa de mim. Oxi, entendi. Demoliremos eles na primavera, e não antes. Esse é o plano. Mas minha gente sofre dia após dia. Sua gente? Você governa algum reino falso debaixo do meu nariz? Nossa gente sofre com esses saques brutais. A guerra tem que acabar. Essa é minha prioridade. O momento de atacar é... É quando digo para atacar. O martelo do Halfdan protege esta terra. Diga isso ao meu povo, Rei Risha. Como desejar, Milord. Quem está aí? Se aproxime. Halfdan, filho de Ragnar. Meu braço veio ao seu chamado. Obrigado pelo seu tributo, Eivor Marca de Lobo. Conheço bem as suas batalhas e feitos. Pelo que cantam os escaldos, você é o herói de York. E não é por pouco.
Eivor botou ordem na cidade quando o rei Rishia não conseguiu. Dizem que você erradicou uma gangue de ladrões e traidores. Não sozinho, mas eu liderei o ataque. Você entregou minha prata para os Cheors de York. Para homens e mulheres que precisavam. Foi tolice. A prata nem deveria ter saído do tesouro do rei Risha. Tento não me arrepender das minhas escolhas em épocas de guerra. Concordo. Toda indecisão é apenas um entrave para a vitória. Não me arrependo de deixar Faravid liderar o ataque contra os Pictos, apesar de Eivor ter ganhado o dia. Eivor e eu derrubamos eles, Halfdan Yal, para você chegar, furar alguns corpos e proclamar uma vitória gloriosa. Velho amigo, suas chacotas são certeiras, como a lança de Odin. Eu não estaria sem seu martelo, Grande Yal. Peço que aceite que sua parte dos espólios nós vencemos hoje. É mesmo uma lindeza. É franco, creio eu. O que você acha, Eivor? Cálice de vinho é coisa de romano ajoelhado. Prefiro um chifre de hidromel. Há sabedoria neste danês, Faravid. Com sua licença, senhor. Preciso voltar ao acampamento. É uma viagem longa e fria. Um cão de glória risonho de duas caras. Milord, na sua convocação você disse... Shhh. Não aqui, não agora. Dance, cante, encha a cara. E depois me encontre no topo desta torre de pedra. Lá vou eu narrar uma história de amizade e traição. Uma história velha como o mundo. Ok. Eu tenho que... Tá. Vamos nos afastar de ouvidos invejosos. Tá, tem que ser. Tente a sorte jogando ossos. Ah, vou jogar essa porra no caralho. Não, vou conversar com ela só, mano. Não vou fazer nada. Minha sorte transborda como a maré do oceano. Só o destino pode me impedir de ganhar. Então venha ver. Qual destino esses dados guardam pra você? Que merda, vai ser obrigado a jogar isso, mano. Vamos lá. Tá. O escudo bloqueia uma flecha e o negócio bloqueia. Ele botou dois escudos, mas... Tá. Pera, o escudo bloqueia uma flecha. Nossa, mãe, pode... Esses dados estão horríveis, mano. Deixa eu ver um negócio. Tá. Que vier. Ah.
comecei ganhando, mano. Vou com esses. O cara tem muita sorte, mano. Olha essa porra aí. O bagulho mesmo vai se atacar, mano. Aí, ó. Nossa, acho que me dei bem nessa, hein, mano. Selecione. Entendi, mas beleza. Tá bom, tá bom, tá bom. Ah, entendi. Ele tá com bastante oferenda pra fazer, hein, mano. Nossa, só ataque, mano. Caralho, vai. Só porrada, mano. Confirma. Olha isso, mano. Fim está próximo. Olha lá, por um agora, três. Eita. Opa. Ah, tá. Eu tenho que ter ficha suficiente para minha oferenda funcionar. Interessante. Ah, eu vou pegar a flecha, esse. E esse daqui, o resto rola. Se eu atacar aqui, eu já ganho, mano. Vai, leva o pau. Quero vocês ficam me vendo aí jogar esse joguinho de dado, mano. Ele vai tomar mais um pouquinho de dano, mano. Filha da puta, mano. Nossa. Mas que roubada aquela parada, hein, mano. O cara ganha 3 de vida por cada bloquinho. Interessante. Filha da puta, hein, mano. Eu não sei por que diabos que eu não tô conseguindo mais. Não, não, não!
Filha da mãe, vai conseguir bloquear um monte, meu. Ganha, mano. Vai, oferenda. Eu vou ganhar de você. Melhor desistir. Falta 3 só. Se puder colocar de dano aqui, vou colocar, mano. Perdão. Aí, ó. Duas vezes por bloqueio. É, eu acho que eu tomei no meu rabo agora, hein, mano. Ah, mano, que raiva que dá esse cara, velho. Olha isso, que roubado. Cara, muito roubado isso, velho. Olha o cara, só bloqueia e pronto, foda-se. Ah, lá vai ele. Encheu de defesa essa bosta aí de novo. Cara, se ele usar essa parada de novo aqui, eu vou desistir, mano. Ah, tá louco. Ah, vamos agora. Golpes mortais. Nossa, eu vou ter que usar todo ataque, mano. Isso é sorte ainda. Tem que esperar ele, mano. Ai, que droga. Ah, mano. Ah. Perdi já. Tem como não, mano. O cara é muito roubado, aquela runa dele ali. Tá louco, o cara bloqueia, que recupera 2 de vida. O cara bloqueou 4 vezes ali, mano. Imagina. Ah, vou falar com mais ninguém nessa porra também. Na moral, eu tô revoltado, mano. Ah, subi essa merda, essas escadas aqui. Ficou revoltado com um bagulho desse, mano. Não querem ser ia... Ah, Reivor. Vem, deixa eu te mostrar algo incrível. Vou ter que cortar do vídeo aquela merda ali, o cara. Nossa, que raiva que dá. Tudo isso. Nós conquistamos isso. Eu e ele. Juntos. Você alcançou essa fama.
Venceu muitas batalhas na Inglaterra. Mas não sozinho, não. Bjorn, braço de ferro, o destemido Uba, Ivar, o desossado, Sigurd, serpente no olho. Grandes guerreiros. Meus irmãos. O ouro é bom e a luta é melhor. Mas a glória é imortal. Perdura eterna no salão dos heróis. Altiva nos ombros da bravura. Juntos nós conquistamos. Juntos com meus amigos, meu clã. Faravid, acima de todos. Uma espada não faz um exército, Eivor. Até heróis precisam de amigos leais. Eu jamais perdi isso de vista. Jamais. Você tem espaço para mais um entre esses seus amigos? O que a amizade significa para você, Eivor? A amizade vai além das palavras. É um elo solene, uma corrente intacta. Pareceu uma vulva falando. É uma magia, realmente. Você parece mais perdido que peixe fora d'água, Halfdan. Bateu uma maré ruim? A amizade pode se estragar, como carne velha. Depois de todos esses anos, ele ousa morder minha mão. Faravid, ele parece um homem bom e leal. Parece, sim. E o céu azul no inverno parece quente. Mas circulam rumores de homens pequenos tramando nas sombras. Você tem provas da traição dele? Ainda não. É aí que você entra na minha saga. Prove isso para mim. Descubra se Faravid foi desleal. Os juramentos podem vir depois. Me dê um ponto de partida. Um rastro para eu seguir. Vê isto? É de um unicórnio marinho. Uso para filtrar o hidromel e o vinho. Ouvi falar dessas criaturas. Elas nadam debaixo do gelo, além da beirada do mundo. E os chifres deles protegem contra venenos. Acha que Faravid pretende te envenenar? Receio que ele tentou. Inúmeras vezes. E fracassou em todas. Você não acredita, mas eu conheço ele. Os presentes em vinho, o sorriso barato, a inveja, as tramas. Descubra a verdade. Escave. Exponha a traição dele. Por que confiar essa tarefa a mim? York, você pôs fim aos malfeitos do Aldo e da ninhada de ratos dele. Pode fazer igual aqui. Como uma boa espada, a honra tem dois gumes. Eu vou ajudar. Faravid já foi embora. Seguiu o rio acima até o acampamento. Entre no bando de guerra dele e desenterre a verdade. E se eu não achar nada? Se ele for um homem bom e leal? Melhor ainda. Melhor ainda. Parece justo. Vou descobrir o que posso e volto aqui, meu amigo. Não deixe Faravid te enganar. Ele está escondendo algo. Tá, ok, mano. Vamos lá, então. Uma longa caminhada. Bem, galera, estamos chegando aqui. Perto do acampamento de Faravid. Lá deve ser o acampamento do Faravid. Oh, caralho, meu cavalo, filho da mãe, hein, mano. Ó. Frio e sujo. Deve ser esse o lugar. Vá se jogar no Ginnungagap, desgraçado. Faravid. Eivor, meu amigo. Gostando da hospitalidade de Doncaster? Eu pensaria duas vezes para chamar ele de amigo, Faravid. Um corvo que vem batendo as asinhas quando Halfdan subia. Falei com Halfdan e o que é que tem? Essa é a nossa luta. Nossa chance de glória. Voe para casa, gralha. Passe uma faca, Faravid. O vira-lata tem que ser castrado. Ulf, vá embora.
Homens pequenos têm boca grande. E então, Halfdan foi generoso? Conseguiu o que queria? Se eu ajudar na sua luta contra os Pictos, Halfdan vai me considerar um amigo. Então mostre o caminho, Faravid. Os Pictos invadiram aquele monastério. Levaram a prata e o ouro. Os saxões constroem mais igrejas que estábulos e enchem eles de monges. Sim, monastérios são alvos tentadores. Não só para nós. Localizamos os invasores Pictos seguindo para o norte. Eu conheço o local. Meu pessoal pilhou Elmet há pouco tempo. Ah. E então eles recolheram os ossos das sobras do seu banquete. Estou pronto para lutar. Vamos acabar com eles. Halfdan não mandou você até o norte para uma briguinha que a gente venceria com os pés nas costas. Por que está aqui, Eivor? Para ajudar você contra os Pictos, nada mais. Ele sabe da minha reputação e da vantagem que eu posso trazer. Duvida da minha palavra? Não teve palavra sua. Então eu dou a minha palavra, Faravid. Vim enfrentar os Pictos. As armas, feras! Vamos assar os Pictos! Cuidado com emboscadas! Devia ter ficado em Valcar. Ok, vamos lá, mano. Hidromel, menos Pictos. Ficar de guarda não rende glória. Mexa-se! Cara, é 6 homens, mano. 2, 4, 5, 6. A gente é o sétimo. Ah. Mesmo se não querem morrer. Tomar no cu, mano. Tinha um cara aqui. Pronto. Carai, mano. A mulher pegou fogo ali, vocês viram? Que arma assim, quando eu dou um ataque crítico, mano, a arma pega fogo, velho. Então é da hora desassar esse machadão, hein. Opa, senhora raposa, te ajudei só. Essa caverna? Consegui. Ótimo. Filho da mãe, cara. Pronto. Esta caverna é uma passagem. Os Pictos atravessam a montanha por ela. Bom pra nós. Você segue eles caverna dentro e nós damos a volta pra pegar quem tentar fugir. Caramba, então tá. Então eu faço uma sessão de extermínio aqui dentro. Vamos lá. Tá bem vazia essa caverna, né, mano? Tá
tá bem vazia mesmo. Eu vim aqui uma vez já, mano. Acho que tinha que ir por aqui, né? Não, mano. Puta que pariu, velho. Tem uma raiva quando buga. Acho que é por aqui, mano. Tá. Atacar lugares bons e sagrados. Eu deveria estar em casa enchendo a barriga. Deveria estar em casa? Eu deveria estar fazendo isso aqui, ó. Os Pictos vão marchar neste inferno com a ajuda de um aliado desconhecido. Nossa, eram duas pessoas só, mano, tipo... Foi mó suave. Nem precisava disso tudo. Os Pictos falaram de Stanwyck. Eles estão lá. É ao norte daqui. O chefe deles pode estar lá. Daneses, corram! Parem eles, antes que cheguem em Stanwyck! Eles nos viram! Corram! Caramba, vamos. Boa. Esse foi o... Tá, é na cabeça, hein, mano. Os Pictos ao sul da muralha. Não gosto disso. Vamos nos reunir em Stanwyck. Precisamos planejar o próximo passo. Caramba, hein, mano. Deu uma flechada na cabeça daquele ali que foi bonito, hein. O cara nem veio de onde que... O cara ficou, tipo... Ah, você tá brincando que eu vou ficar indo assim, mano. Chamar o cavalo e ir embora. Os caras vão ir pra caralho uma hora. Os caras são vikings com pico de atleta, mano. Que são, né? Mano, dá vontade de parar, deixar os caras aí, tomar um café, daí vem. Os Pictos não costumam atacar no inverno. Os batedores estão mortos. Os Pictos não vão saber que chegamos. As vespas nos levaram ao vespeiro. Tem mais que um chefe lá em cima. Para o acampamento de um exército. Mas os Pictos teriam a audácia de atacar no inverno? O Halfden acha que não. Mas os Pictos poderiam se aproveitar disso. Vamos descobrir. Bem, vamos lá, mano. Aí, galera, não existe elemento de surpresa. Os guerreiros no inverno. Eles devem ter um motivo. Algo a ganhar. Ai, carai, mano. Incendiou! Cadê? Tinha um carinha aqui dentro, aqui, ó. Aqui, filha da mãe, cara. Carai! Caçar o líder dos Pictos. Vem cá, filha, deixa eu dar uma marretada. De caçar o líder dos Pictos.
Bem, com certeza é aquele cara que tá ali, né, mano? Oxe, mas... Oxe, pensei que aquele cara tinha item bom, mano. Tá amarelinho ali ainda. Logo vai estar na Carai, mano. Ai, que filha da mãe. Bem, esse lobo aqui, mano. Carai. Ai, cara, que merda, velho. Encontre e mate o líder. Meu pai amado, mas tem mais pra cá ainda. Não, olha esse arrombado aqui, mano. Pronto. Bem, até agora eu não encontrei o líder desses carinhas aqui, não. Assim aqui, ó. Ele tá aqui dentro, ó. Vou matar esse cara aqui. Será que dá pra escalar esse treco, mano? Ah, não. Deve ter uma porta aqui, né? Eita, deu certo. Caralho, mano. Você está do lado errado da muralha dos gigantes, amigo. Veio guerrear em pleno inverno. Imbecil! Ele podia ter falado! Nós já terminamos por aqui. Aquilo ali é vinho franco? Eu vou levar uns barris. E aquela prata ali? Ulf, aquilo é para o Halfden. Eivor, estamos repartindo os espólios. Pegue um pouco de hidromel, se quiser. Os pictos estão em Magnes. O mapa não deixa dúvidas. Ah, a marca de lobo sabe ler. Com essa seider negra, eu nunca vou me meter. Deixe os pictos para depois. Agora é hora de pensar em tesouros e espólios. Você merece. Devia ser nosso. Foi trabalho nosso. Tudo para nós. E nada para Halfgan, que ficou com o saco quentinho no castelo. Abre esse barril e vamos beber um gole. Vamos celebrar juntos. Perdão, amiga, mas isso é do Halfden. Você sabe como é. Não me faça repetir. Abra logo esse vinho e beba comigo.
Se insiste, vamos todos beber essa desgraça de vinho. Um pouco amargo, mas não é ruim. Mas eu prefiro é cerveja. Ou hidromel com especiarias. O que não bebo são os preparados de ervas da Moira. Ela diz que são tônicos, mas quem sabe o que ela esconde naquelas bebidas? Moira. Conheci ela no banquete. Ela é uma herborista do norte. Sempre rastejando as sombras do trono do Halfdan. É um trono grande. Você também não rasteja em volta dele às vezes? Por que tantas dúvidas, Eivor? Você luta usando armas, não boatos. Dúvida é uma palavra forte demais, mas tenho uma certa desconfiança entre vocês. Quero esta aliança forte como o ferro. Deixe eu mudar seu pensamento. Tenho um plano para vencer esta guerra de vez, antes do inverno se firmar. Magnus é um forte formidável, mas a gente atacaria do sul. Se formos ágeis, vamos pegar eles desprevenidos. Se Halfdan consentir, eu luto ao seu lado em qualquer lugar. Só dizer quando e onde. Não, Halfdan não quer mais lutar no inverno. Ele acha arriscado demais. Mas eu digo que podemos vencer a guerra antes da próxima nevada. Se falarmos disso, ele vai rejeitar o plano. Mas se tivermos sucessos, eu e você juntos, o elogio dele a nós será ainda maior. Certo, vamos à luta. E juro pela lâmina de Sif, não vou dizer nada para o Halfdan. Ótimo, ótimo. A vitória será nossa. Tenho que ir até Doncaster, mas me juntarei a você para a próxima batalha. Entregue este cálice para o meu Yao. Ele gosta. E diga que a parte dele dos espólios já está chegando. Quando puder, me encontre perto de York, em um lugar chamado As Colinas. É ok, mano. Nossa, longe pra caramba, galera. É, galera, quando chegar lá eu volto, beleza? É meio longe. Bem, galera, cheguei aqui em Doncaster. A gente tem que falar com Halfman. E eu não tô muito afim de dar essa volta aqui, não. Vou pular esse muro, mano. Ah, mano, eu odeio essas fortalezas. Sem brincadeira mesmo. Pula aí. Pô, você tem que dar uma volta do caralho pra chegar num lugar, mano. Aí, ó. Ah, meu pai. O cara tá lá em cima ainda, pra ajudar. Hã? Sai daí, cara. Sai da frente. Hã? Sai daí. Sai atropelando todo mundo, mano. Opa. Ajuda a bebida a descer. Beba o resto. Sim, sim, obrigado, Moira. Isso é tudo por enquanto. Os calmantes dela clareiam a minha mente por um tempo. Desde quando ela prepara eles para você? Vá direto ao ponto, Eivor. Me conte o que descobriu. Quais as notícias do norte? Os Pictos foram afastados. Nós tiramos vidas e tesouros deles. Faravid me pediu para entregar isto. Ele está me provocando! O Faravid põe veneno no vinho que me dá. Esses cálices são uma piada cruel. É um deboche! Nós pegamos alguns barris de vinho tinto franco. Ele disse que eram para você. Mas eu fiz ele abrir um casco. Nós bebemos juntos. Não tinha veneno. Fale sem rodeios, Eivor. Ele está tramando contra mim ou não? Ele guarda segredos? Me diga algo que seja útil. Agora você deve escolher entre a traição e a loucura. Entre a presa da serpente e a mordida de um lobo raivoso.
Faravid quer que eu fique em silêncio, mas Halfdan espera a verdade. Se eu não tiver cuidado, as mentiras vão se acumular. Você ficou muito quieto, marca de lobo. Faravid está planejando um ataque nos Pictos em Magnes. Sem você. Aquele ladrão de glória farsante de duas caras! Quando? Me diga. Não vou saber antes de ir até ele, em um lugar chamado As Colinas. Ótimo, vá até ele. Observe, escute, revele as mentiras. Elas existem. Se você teme um veneno, milorde, desconfie de tudo, até dos tônicos da Moira. Impossível. A Moira está comigo faz uma era. Ela não é uma bruxa, ela é gentil e... Talvez você devesse falar com ela. Ela fica aqui em Doncaster, não muito longe daqui. Se descobrir algo, me procure ao norte de Doncaster. Um dos batedores de lá soube de algo preocupante. Vem aqui, Leonton. Vamos sair para um passeio até o templo. Tá, mano. Caralho. Enquanto eu fale com a Moira. Vamos falar com a Moira então, mano. Onde ela tá? Ah, tá aqui pertinho, tá? Dá pra ir de boa. Melhor falar com a Moira sobre a bebida que ela faz para o Halfdan. Morri. Me mostra. Ah, ela tá aqui. Tá. Venha pra ela tá aqui, mano. Achei. A Moira não está. Essa carta veio de Wiki. Ela deve ter ido pra lá. E onde que tá? Onde que tem seu Wiki, hein, mano? Tenho que ir ao Wiki. Achar a Moira. Puta, 1000 e poucos metros, cara. Caramba. Tá, ainda bem que tem um ponto de viagem rápida. Vamos lá, mano. Bem, galera, chegamos aqui. Ah, ela tá lá naquele mato. A casa da Moira deve estar perto. Caramba, hein, mano. Um cachorro aqui dentro. Tá mijando ali, galera. Olha lá, ó. Caramba. Bem, tem água errada aí, mano. Saia daí, sua putinha de vagão! Fiquem longe da casa, seu filho. Não adianta se esconder! Que tumulto é esse? Afaste-se, Danês. Tem uma bruxa dentro dessa casa. A gente veio para queimar tudo. Ela não é bruxa. É a curandeira do Halfdan. Então está provado. É magia negra. Saiam daqui todo mundo, ou vocês vão se machucar. Deve estar bloqueado do outro lado. Tá, vou ter que achar uma entrada, mano. Ah, já achei. Não, não que achei, né, mano? Tava ali, ó, mostrando, ó. Ah, caralho, hein, mano? Que alívio. Moira, nós temos que ir antes que a sua cabana vire cinzas. Não posso ir lá fora. Eles vão me pegar e me queimar na fogueira. Certo. Eu vejo duas saídas dessa situação, ambas com algum risco. Faça o que for preciso, mas depressa. Eu estou em suas mãos. Sem manusear as palavras tão bem quanto as armas. Vai ser preciso persuasão, mas posso resolver isso no diálogo. Pois vá em frente. Eu seguirei. Tá.
Caramba, mano. Vão para casa, todos vocês. Eu vou cuidar desta mulher. Quem morreu para você poder mandar em Northumbria agora? Eu sou o Marca de Lobo. O mata-homens e alimenta corvos. Afastem-se, ou vou usar seus ossos como decoração. Jesus. Calminha. Só estamos protegendo a nossa aldeia. Diga pro Halfdan ficar com ela, então. Ora, deixem essa mulher em paz. Se olharem para ela de novo, será a última coisa que verão. Moira, pode sair agora. Bora, fia. Aí sim, mano. Ai, bugadeira. Ela sai pela porta que tá trancada, mano. Tudo bugado as vozes também, meu Deus do céu. Tem alguma coisa ali, ó. Estaremos a salvo aqui. Obrigada, Eivor. Mil vezes obrigada, de verdade. E se te pedir para tomar o que você prepara? Eu tomaria com prazer, como já faço às vezes, para conferir se não está muito amargo antes de servir para o Halfdan. Sobre não existir uma cura para a doença do Halfdan, você diz que ele não bate bem da cabeça? Temo que sim. Minha mãe padeceu do mesmo mal. O corpo vai se entregando e a mente desmorona com o tempo. É uma coisa terrível. Quero sua ajuda, Moira. As bebidas que você faz para o Halfdan, o que vai nelas? Ah, uma mistura bem variada. Vejamos. Lavanda, alecrim, umária, erva dos carpinteiros, plantas relaxantes, nada em comum. Melhor eu voltar até o Halfdan. Ele disse que estaria no templo de Brigância. Meça as palavras ao tocar nesse assunto com ele, se for falar sobre isso. Tá, galera, vamos lá então. Bem, galera, chegamos aqui. A gente tem que investigar pistas de um templo. Preciso dos seus olhos, amigo. Ah, ali na frente tem umas ruínas, é isso? É. Na verdade não é bem um templo isso aqui, né, mano? É uma ruína. Bem, aproveitar, né, mano? Vou pegar um pouco esse baú. Oxi, cadê esse cara, mano? Tá ali, ó. Quem está aí? João. Tem o cachorrinho dele, mano, que ele traz pra... Hal, pra passear. Que bom te encontrar aqui. O Alimenta Corvos voltou. Agora faça silêncio. Estou caçando um bando de traidores neste pântano. Quem te disse que havia traidores aqui? Meu batedor. Ele me pediu para encontrá-lo aqui, mas nem sinal dele. Dê uma olhada por aí. Me avise se vir alguma coisa. Eivor, vasculhe os pontos altos e mirantes daqui. Ele pode estar observando. Opa! Fale com a gente. Onde você está? Vamos ver se eu acho alguma coisa, né, pra começar, né? Não! Vou subir nessa estátua aqui, mano. Creio que seja o lugar mais alto. Me mostra. Ah! Pera aí. Eu vi que tinha uma pessoa ali na água também, mano. Olha, é complicado, hein, mano. Eita. A vida dele está por um fio. Melhor levar ele ao chão. Vai ser complicado, né, mano?
Acho que nem tanto. Olaf! Aí, ó. Achei o batedor, mas ele está gravemente ferido. Olaf. Pobre Olaf. Vou providenciar para ele um enterro com honras. Atravesse a ponte, velho amigo. Eu vejo você do outro lado. O Beonton pode achar quem fez isso. Pega eles, garoto. Bom, garoto. Siga o rato. Pelo jeito. Ah lá, cachorro. Olha, o Ragnar tinha muitos filhos, né, mano? Vamos pintar o chão com o sangue deles. Imagina, Ivar, Uba, esse daqui, Halfdan. Ele tinha mais dois, se eu não me engano. Quem são esses que você suspeita de traição? Ladrões que roubaram os meus espólios. Tem o Bjorn também. Parece Ruínas. Abandonado. Tem mesmo. A trilha acabou, mas não tem ninguém. Ah, tem um negócio aqui, ó. Aqui, uma entrada secreta. Podem estar escondidos lá embaixo. Deu certo. Temos que nos apressar. Nossa, galera, esteve errado aqui, foi mal. Esses canos estouraram e alagaram o túnel. Nem esta antiga obra romana suporta o beijo gelado da deusa do inverno. Olha lá, os canos atravessam aquela parede. Será que tem mais cômodos por ali? Ei, tem algo ali. Espere, nós vamos achar uma passagem. Assim espero, né, mano? Boa. Eita. Os romanos eram muito caprichosos. Esses cômodos são amplos e decorados, e têm canos de ligação. Mas eles enlouqueceram e sumiram com seus deuses. É o que contam os livros da Moira. Ah! Está vendo aqui? Espólios de guerra. Roubados de mim! Estou totalmente cercado, Eivor. Por tramas e intrigas. Quais reis e yaos não estão? Você tem um território vasto e rico. Todos os dias, decisões que eu tomo mudam milhares de vidas. É um fardo para poucos, mas eu carrego. Sim. Você falou com a Moira. O que descobriu? Ela tem boas intenções. Não creio que ela te envenenaria de propósito. Ela também disse que já viu a sua doença antes, na família dela. Disse que aparecia devagar, mas era incurável. Não. Não, não, não. Não é uma doença. É um veneno. De algum modo, estão me envenenando. Shhh. Escute. Devem ser os ladrões que roubaram o meu tributo. Eita. Vamos pra cá, então. Marca de lobo e Halfdan. Bem-vindos. Venham encher a barriga de hidromel. Você roubou este tributo. Era meu por direito. Era destinado a mim. Não roubamos nada. Recebemos isso de Farvid por uma batalha árdua. E você levou o meu batedor Olaf nessa batalha? Um irmão de guerra? Ele também teve que morrer por esse tributo? Aquele era o... Era o Olaf. Idiota desgraçado! A gente achou que era um ladrão! Os únicos ladrões são os que estão bebendo meu hidromel e babando a minha prata! Vocês,
covardes e traidores! Isso é merecido, Yao. Nós demos nosso sangue e vencemos batalhas. Eivor, fale pra ele. Eles só pegaram a parte que era justa. Vocês são os vermes traiçoeiros. Mas Eivor acha que merecem piedade. É o que vocês terão desta vez. Levem-me os espólios para Doncaster. E eu vou apagar este dia da minha memória. Isso eu não faço. É a nossa parte. Nós lutamos por isso. Matamos por isso. Sangramos. Se não ficamos com a glória, pelo menos merecemos-a. Já chega deste latido. Eles forçaram minha mão. Controle o seu medo, Halfdan. Pode envenenar a sua mente. Faravid matou esse homem, não eu. Ele forçou minha mão com afrontas e armações. Ele... Me desculpe, eu... estou com calor nestas peles. O dia deve estar esquentando. Você vai se encontrar com Faravid, não é isso? Sim, nas colinas. Sim, eu conheço bem o lugar. Fica na estrada entre York e Pickering. Pressione ele, Eivor. O máximo que puder. Não dê sossego. E me traga provas da traição dele, ou do que for. Traidores, ladrões, não podem. Eles não podiam ter... Caramba, hein, mano. Direito. Sim, sim. Faravid, o rato. Palavra. Esse cara tá maluco, velho. Eu até peguei 100 prata ali ainda, mano, na missão. Eu quero no corpo dele. Tá, galera, deixa eu ver o próximo local que a gente tem aqui. É, pertinho daqui até. Bora lá, galera. Quando chegar lá, eu volto, beleza? Bem, galera, tô chegando aqui no acampamento de Faravid. A gente ficou de encontrar ele. Vamos lá. Ele tá aqui, ó. Ei, pô, vamos! Mergulha, você chegou! Venha tomar um gole! Você já mergulhou em alguns chifres. Mas não afundei. Diga, meu velho amigo, gostou do cálice que dei de presente? Ele tinha outras coisas na cabeça. Seu homem Ulf, por exemplo. Ele morreu protegendo os espólios que roubou do Halfdan. Ulf. Pobre Ulf. Eu avisei pra segurar a língua, mas ele põe ela pra fora feito um cachorro babão. O Halfdan sempre se irritou fácil assim? Não. A riqueza e a glória o transformaram em alguém novo. Não é o mesmo homem que costumava ser. As canções dos escaldos e o brilho da prata mudam até as melhores pessoas. Ele era um homem feroz no passado, mas ele perdeu a garra que tinha. É cuidadoso demais. Ele fica ruminando e hesitando. Que lugar é este? Eu esperava um exército pronto para fazer guerra. Este foi nosso primeiro acampamento na Nortúmbria. Vim aqui com Halfdan e seus irmãos, Uba e Ivar. Fizemos um cerco em York e botamos o rei Eila no chão frio. Bons velhos tempos, hoje tão distantes. O que é tudo isso? Minha parte do tesouro que pegamos nesses dias distantes. Enterrei aqui para algum dia difícil. O peso deste saco é pura prata. Pode pagar até um exército. Venha, vejamos quem chega antes em York. Me faça lembrar da antiga glória. Você não tem chance, bêbado assim. Então beba também, pra ficar justo. Caramba, ele deixou o... Estou esperando, amigo Wayne, na chegada da primavera? Ele deixa o tesouro dele assim, né, mano? O pessoal pode chegar, pegar e foda-se, né? Vamos lá. Corridinha de leve, né? Melhor não cair do seu cavalo. Vejo você em York. Só que tem que tomar cuidado que esse cara é ladrão na corrida, hein, mano?
ninguém. Acabou! Olha lá, o que eu falei? Cavalgue igual aos Sleipnir. Sua égua é lenta e é guiada por um bêbado. Os deuses amam o touro. Eu não posso perder pra esse cara não, mano. Questão de honra mesmo. Voe, meu amigo. Deixe o Faravid ver nossas bundas. Bora. Né? Foi suave. Bem suave, na verdade. Está difícil de me acompanhar? Minha égua deve ter enchido a cara mais do que eu. O que nós vamos fazer em York? Você não disse. Visitaremos nosso rei subordinado Risha. Longo seja seu reinado. Não tenho homens para vencer os Pictos sozinho. Mas com Risha e o Fird dele, nós vamos acabar com eles. Você vai pôr até um fantoche de rei na luta, mas não o seu Yao? Guarde isso pra você. As ruas têm ouvidos e as janelas têm olhos. Eu não concordei com essa enganação toda. Ah, mano, você tem que travar. Eu tinha dito isso antes. É foda, mano. Galera, eu não vou de cavalo não, porque tá no meio da cidade, mano. Cidade é uma merda. Andar de cavalo na cidade? Ei, pô, se eu fosse contar o plano todo, a gente nem ia sair... Se me virem, a coisa vai ficar feia. Prefiro a luz do fogo à escuridão dos seus planos. Que isso não se repita. As coisas estão melhores agora, não? Desde que algo... Bem, eu vou... Não sei se engano, cara. Ela pode estar me enganando também, né, mano? Ó, também o... medo de tomar até uma gota de vinho desde o banquete. Eu tô achando que o Rafton tá maluco, galera. Sem zoar mesmo. Bem, vamos lá. Galera, quando eu dou umas pausazinhas assim, é porque eu tô salvando o jogo, tá? Porque eu tô... Meu PC tá maluco, mano. Ele tá reiniciando do nada. Eu não sei se eu preciso formatar o bicho, mas... Queria que tivesse Yu todo. O trabalho de Ana está me matando. Ó, eu tenho medo quando dá essa travada. Oh. Espera aí. Preciso te pedir um favor. Não mencione que o Halfden desconhece nossos planos. Vai ser melhor assim. Ficou louco? Risha obedece ao Halfden. Você colocaria o homem em grave perigo se ele contrariar o chefe. Risha não pode contrariar ordens que nunca recebeu, certo? Confie em mim. Eu assumo a culpa se o plano vir abaixo. Eivor, marca de lobo e o copeiro do Halfdan. Mas que surpresa curiosa. Espero que esteja tudo bem com você e York. Sim, a gente se vira. Com o pouco que ainda temos. Esta nova guerra deve nos deixar prósperos outra vez. Até o tributado ser levado. Essas palavras parecem meio azedas, rei. Não esqueça quem está no comando. Refresque minha memória, Faravid. Ontem era o Halfdan. Mas hoje uns sussurros dizem que você está dando ordens. Estou... confuso. Sim, você obedece ao Halfdan. E agora ele ordenou um ataque na fortificação dos Pictos em Magnis. Travar uma guerra dessa escala no norte vai exigir uma quantia pesada de prata e um grande efetivo de homens. Meus soldados e minha prata já estão empenhados. Eu espero mesmo de você. Eu ofereci minha ajuda também. A batalha tem de ser decisiva. Entendo. E você teria essas ordens do Halfdan por escrito, então? Direto do grande homem? Não aqui, mas pode ter certeza de que o Halfdan precisa de você. Ele espera uma vitória rápida. Me desculpe, Faravid, mas o dever me obriga a recusar. Sem ordens estritas do Halfdan, eu não vou arriscar tantas vidas. Você se recusa? Sim.
Eu arriscaria minha riqueza e reputação se desse um exército a você. O Halfdan não quer isso. Ele precisa de um rei forte e leal. E você acha que sabe o que o Halfdan quer? Palavras não bastam. Por mim, este é mais um dos testes do Halfdan. Esse Saxão é a maior cobra da Nortúmbria, mas não vamos conquistar Magni sem o exército dele. E nós o teremos, se providenciarmos ordens falsas do Halfdan. Você faria isso? Inventar ordens para fingir que elas são reais? Isso mesmo. E eu sei quem devemos procurar. Hior de York. Ele vai saber o que fazer. Ótimo. A taberna preferida do Hior é aqui perto. Procure por ele lá. Caramba, a gente vai falsificar documento agora. Tá bom pra caramba o negócio aí, mano. Bem, galera, vamos lá. Nossa, mãe. Bem, galera, encontrei a taberna. Ok. A cerveja tá mais cara que pão. Era melhor no tempo. Pior. Bem onde eu esperava que estivesse. Ei, deuses. Você chegou na melhor hora possível. Certo, então. O que é isso? Vá embora ou se machuque, mas não incomode meus amigos. Vou incomodar quem eu quiser depois de amassar a sua cara. Oh, sempre tem esses caras, né? Nossa senhora. Aí, mano. Só porradão violenta. É o rei da esquiva. Sai, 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 sai. Ai, caralho. Deita aí, fião. Eivor, sempre lutando. Obrigado, Marca de Lobo. Eles vão acordar logo, logo. Com mais noção, espero. O que te traz de volta, York? Serviços secretos para o Halfdan. Preciso de um exército para enfrentar os Pictos no norte. Halfdan planejou um ataque sem poder bancar? Não é do seu feitio. Que fique claro, este plano é do Faravid, não do Halfdan. Halfdan está sabendo desse plano ou... Ele não sabe, mas me deu liberdade para agir. Por motivos que não posso revelar. Sim, ouvimos os rumores. E nenhuma de nossas mensagens foram respondidas. Pode me ajudar com uma mentira? Me ajude a forjar ordens diretas do Halfdan. Para forçar o Risha a cooperar. Vocês vão correr um grande risco. Tem minha gratidão. Podemos nos ver fora do Salão Real, depois que tiver os documentos. Eivor! Venha beber comigo. É só um pouquinho, vou beber. Só um pouquinho, tá? Tem uma mulher ali, aleatoriamente, velho. Vocês dois parecem ter se acomodado bem nesta cidade. Sim. Gostamos mesmo do conforto que temos aqui. Mas eu ainda penso na Noruega. O frio e o calor. Fique na estrada segura, Eivor. Eu tento. É, pode deixar que a gente tenta, hein, mas não é nada garantido, né, mano? Bem, vamos lá, mano. Se precisar ir lá pro palácio agora, né? Pro Salão Real. Ah, vamos lá. Bem, galera, estamos chegando aqui. Caralho, mano. Tinha um cara em cima do carro ali pra baixo. Mas enfim, mano, vamos lá. Vou falar com em Horn. Jorn. Horn. Não sei o nome dele, mano. Tome, pegue essa falsificação e reze para que o rei Risha não veja nada de errado. Creio que você sabe o que faz. Direto das mãos do Halfdan, como pode ver.
Sim, sim. Bom, se os leais ajudantes do Halfdan se comprometeram com a luta, bem, minha ajuda terá seu preço. Se está falando de moedas... Vou lembrá-lo que seus soldados são meus. Do Halfdan, meu bom homem. Soldados do Halfdan, pois as ordens são do Halfdan. Correto? Estou brincando. Apenas. Tudo em ordem, então? Se o Halfdan ordenou, eu chamarei o meu Firt e você terá o seu exército para lutar. Ótimo. Que eles marchem de imediato. Isso tem que ser rápido. Tão logo eles forem reunidos, Lorde Faravid, e não antes. Eivor, você tem um momento? Encontro você em Stainwick. Faravid é um homem do Halfdan, assim como os Hemings de Nottinghamshire. E nós aqui, em York. Mas você não. Vamos conversar ou dançar em volta do assunto? Por quem você luta, de verdade? Eu luto por mim e pelo meu povo. Como devem os grandes líderes? Por que questionar minha lealdade? O que você quer? Foi uma pergunta inócua. Lealdade é uma palavra que escorrega dos lábios como mel. Tem um sabor doce, mas nunca dura. Há coisas em ebulição na Nortúmbria, fora de vista até para você. Preste atenção e cuide-se. Faravid deve estar esperando em Stainwick. Bem, chegou a guerra, né, mano? Vamos lá. Agora a parada vai cantar mesmo. Opa. Vamos lá. Bem, galera, cheguei aqui na... caralho. Cavalo dando sozinho, mano. Cheguei aqui no acampamento. Eu não sei por que infernos tem um cara aqui. Que eu não consigo pegar a chave dele, mano. Eu já tentei umas 3, 4 vezes. Ah, agora foi. Ele fica bugado pra mim, saca? Mas tá beleza. Olha, ele tá ali em cima, mano. Que lazarento. Ah, tem uma escada aqui. Menos mal, tá? Que bom te ver. Bom te ver também, fião. Se me trair, vou cortar tua cabeça, hein, mano. Onde estão os saxões? Precisamos deles pra tomar aquela fortaleza. Paciência. Risha prometeu um exército. E quanto a Rior e Lúfina? Lúfina está adiante com uma dúzia das forças de York. Venha. Nossos aliados saxões chegaram em Magnes. Temos que marchar. Rapaz, se esse cara me passar a perna, eu vou matar ele, hein, mano. Sem zoar mesmo. Ah, mano, viaja até a base de operações de Magnes. Oh, meu pai, vamos lá. Nossa, é longe, hein, galera. Quando chegar lá... Vai aparecer ou vai ficar em casa mesmo? Quando chegar lá, eu volto, tá, galera? Porque é bem longe. Vamos torcer pra que funcione. Estamos chegando aqui, galera. O Waver não para de falar. Faravid. Ele tá meio desconfiado disso. Eu também tô. Vamos ver o que acontece, né, mano? Hoje vocês podem resgatar sua glória. Pensem nisso. Nós erramos seguindo o Wolf. E queremos consertar as coisas seguindo você hoje. Vem. Puta, minha reputação vai pro lixo, hein, mano? No campo de batalha mais uma vez, velho amigo. Sim, meu Yao. Como nos velhos tempos. Quem é você para falar dos velhos tempos?
Os tempos em que minha palavra era lei. Quando a luz da minha glória iluminava o mundo. Como ousa falar dessa época? Como se ela tivesse algum valor para um traidor como você? Quem foi que te contou? Meu novo aliado é mais leal que meu velho amigo. Eivor Duas Caras. Esse é o seu nome. Calma, amigo. Contei para o Halfdan porque era meu dever. Chega de briga, vocês. Estamos beirando a guerra. Guardem sua fúria para o inimigo. Lúvina tem razão. Vamos enfrentar a luta e acabar com a guerra. Nesse momento, nada mais importa. Olhem lá. Uma mensagem dos Pictos. Doma Corvus, venha. Vamos usar sua língua afiada para convencer eles a se renderem. Mano, vai ser treta pesada, hein, mano. Vai ser pesada a treta, hein. Bora lá. Ó a cambada aí, ó. Ó a cambada, ó a cambada. Parece que tem muita neve, né, mano. Ó, geada do caralho. Pra trás, homens! Esses Pictos estão em grande número. Vieram para lutar. Se for um truque, façam o que for possível. Corram de volta para o outro lado da muralha. Os romanos construíram a muralha para nos manter longe. Eles se foram. Nós ficamos. Um dia vocês é que vão desaparecer. Com muralha ou sem, nós temos mais deuses que você. Nós temos apenas um deus, pagão. Mas nós temos bem mais amigos. Quem agora é o verdadeiro rei da Nortúmbria? O reino se pronunciou! Caramba, que rei filha da puta, hein, mano. Vou arrancar sua cabeça, Risha. Calma aí, caralho. Pô, esse cara aqui é foda, hein, mano. Ai, puta que pariu. Aí, ó. Vagabundo. Vem, eu vou invadir sozinho, mano. Se foda. Vambora. Cuidado! Eles querem nos queimar! Estendam as escadas! Ai! Pô, caiu. Ai, carai, mano. Carai, mano. Vou morrer ainda, cara. Você já é. Pô, eu nem vi que tinha que fazer isso, mano. Vambora. Deixa eu pegar essa plantinha aqui. Pronto. Tá, porra. Sai, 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 sai.
Olha, esse aquele rei é um filho da puta, hein, mano. Tem que abrir aqui, mano. Tem que ser pelo outro lado, né? Bem, se der headshot, show de bola, senão tá pra próxima. Vambora, vambora. Vambora, garotada. Ai, que vagabundo, me deu uma porrada ali que eu caí. Filha da mãe. Olha! São filha da mãe, hein, mano. Preciso fazer a ponte levadiça descer. Ai, carai, mano. Preciso descer aqui. Caralho, mas quem que tá me regaçando aí na porrada, velho? Caralho. Avançar! Os Pictos têm de lembrar disso no inferno! Vambora, vambora. Nossa, eu quero arregaçar esse rei, mano. Que filha da mãe. Atentos no combate, o rei Risha! Pegando fogo e vambora. Mais um ali só. Por Thor, por Ragnar, por Halfdan, o doce sabor da vitória, e Risha foi derrotado. Era ele o espinho nas minhas costas, o traidor de quem eu suspeitava. Comemore depois, Halfdan. Risha pode estar vivo. O covarde vai estar morto em algum monte de neve por aí, não importa. Este dia não acaba até vermos o cadáver dele. Não relaxe, ao menos ainda. Eivor, voe como águia, o Grasne como gralha. O que tem ali, mano? Glória por Halfdan!
Pô, deixa eu descer aqui, mano. Essa skill de... Disparos! Cara, de onde esses caras estão vindo aqui, mano? Traz mais pictos para o meu martelo. Vai, sai, sai. Ah, se ficasse alguém ali, mano. E aí, tem mais? Deixa! Lá! Ele está fugindo para o norte! Tá, ah, mas vamos lá. Vamos atrás, mano. Ah, eu pego, mano. Pega seu corno. Não dá pra matar ele, mano. Ah, seu viado, vim aqui pra te matar, mano. Hoje você vai até os espíritos traidores. Que da hora, nossa, tá muita grana, mano. Fiel conselheiro, eu imploro, me leve até York. Deixe meu coração desfalecer em casa. Não tenho favores para oferecer, Risha. Logo você vai caminhar ao lado do seu Deus. Mas eu... Eu não vejo luz. Não sinto aconchego. Só... Uma escuridão fria. Uma caverna. Essa é a entrada congelada de Hel. O que vai ter para mim lá, Eivor? O que vai ter... Uma morte de traidor para um tolo desleal. Ele era o herói nas histórias que contava para si mesmo. Um saxão que amava a sua terra. Não pode ressentir ele por isso. Não deixa de ser verdade. Sem mais reis saxões, Eivor. Estou cansado de bancar o ventrílogo. O destino desse condado recai apenas nos meus ombros. Você mesmo vai assumir a coroa? E todo o fardo que ela traz? Eu vou, mas não vou governar sozinho. Meus amigos e meus aliados vão me manter de pé. Falaremos da nossa aliança em York. Deixe este rei em seu reino invernal. Foda, né, galera?
Porra, 200 prata, mano. Eita porra. Tá bom o negócio, hein? Seguinte, cara, eu vou chegar lá no em York. E quando eu chegar lá, eu volto, beleza? Então, fui. Então, aí, galera, estamos chegando aqui no Salão Real. Vamos falar, vamos ver o que o Ralph não vai falar, né? Caramba, mano, ele tropica toda hora na escada. Pronto, vambora. Moira, o Halfdan está? Eivor, boas-vindas. O Halfdan saiu com o Faravid. Eles não devem estar longe. Ah. Claro, qualquer um. Arruma suas bolas. Bem, vamos, né? Enquanto isso. Vamos virar canecos? Se beber mais rápido que eu, você leva o prêmio. Bora, minha filha. Desafio de caneco não. Quanta prata você está querendo perder? Uau, empolgante. Entorne o caneco! Você vai começar? Rapaziada, o bichão é bruto aqui na bebidona. Não pra ninguém não. Recrutar esse cara aqui, ó. Quero fazer um mais... Amém, valente! Glória sejam nossos homens e bebês. Pera, ele tá perto do Salão Real, mano. Tá pra cá, então? Deixa eu ver. A fúria, a região, sumiu. Tá por aqui, ó. Richard, difícil. Foi pego de surpresa, mas não deveria. Desceu uma névoa e não conseguia ver a floresta diante de mim. Velho amigo, lá atrás nós invadimos este mar de terra sob a manta do inverno. Você está ao meu lado. Ué? Com orgulho, meu irmão. Vamos, partilhemos deste bálsamo que tudo cura. O líquido doce do caos. Ok. A cerimônia já deve começar. Não vamos deixar a multidão esperando. Eivor! Sim, vamos. Para escrever nossos nomes na história. Ele é gigante, né, mano? Sem mais fantoches. Este trono e suas obrigações... Ó, o Rabino Cachorro. Bem, tá bom. Pelo menos agora a gente tem mais um aliado, mano. Vou falar com ele aqui. Está gostando da festa? Marca de lobo, sim. Feliz em estar aqui. A coroação de um novo rei. Nunca vi algo assim tão diferente. Bem, vamos ver essa coroação, hein? Já se divertiu bastante? A coroação deve ser em breve. Vou deixar pra depois. Vamos te tornar um rei.
para Eivor e o clã do Corvo da Mércia, nosso mais novo aliado, de sangue e de glória. Ao Halfdan Rei, eu levanto meu chifre e me esguio para proferir este elogio. Mastro da coroa, carvalho impávido das Valquírias, fiandeiro da boa batalha, longa seja sua vida. Skoll! Skoll! Moira, que metal é esse? É macio, parece os dutos romanos. Ah, isso é chumbo. Um metal tóxico. E era o chumbo que enlouquecia os romanos? Um metal faz isso com alguém? Meu Deus do céu, sim. Os romanos sabiam bem disso. Coitada da minha mãe. Ela bebeu por tanto tempo nesses copos. Ela... Você... Por todos esses anos, me deu veneno! Presentes de loucura! Velho amigo, por favor! Sua doença te fez perder o juízo. Essa doença não foi acidente. Eu confiei em você. Guarde a sua arma, Faravid. Eivor, faça esse homem entender. Ele está velho, doente e com a mente ofuscada. Mentira! Você me quer morto, seu porco de merda! Fui tolo por não ter visto isso! A traição nunca pode ficar impune. Depois de tudo que fizemos juntos, de tantas vitórias... Se alguém no meu clã me traísse desse jeito, eu arrancaria até o couro dos ossos dele. Você não é alguém! Caramba, eita, calma aí, mano. É um cara gente boa, né, mano? Mas... Oi, carai. Ai, porra. Mate ele! Jogue ele para os lobos! Carai, como é que eu tô levando um pau desse, mano? Ó, mano, carai. Olha que filha da... Gosta disso? Sai, sai, sai! Olha que filha da... Olhe para ele! É assim que o líder deve... Caralho, mano! Fim da nossa estrada. De pé, seu traidor desgraçado! Levante e lute comigo! Velho amigo, lembra ainda dos tempos das nossas corridas de cavalo por toda esta terra? Você sempre foi mais rápido. Você sempre venceu. Porque eu deixei, meu Yao. Deixarei que vença. Uma última vez. Ainda nos veremos de novo. No Salão dos Mortos. Halfdan, é hora de eu ir. Estou indo para Mércia, para casa.
Então vá com isto. Um sinal de amizade. Um elo entre os nossos clãs e um símbolo da dor e do sofrimento que pagamos pela paz. Espero termos feito a coisa certa. Caramba, hein, mano. Espero que seja... Agora ele vai falar do vento e da Handvi, quer ver? Parece que o vento me chama até Handvi. É melhor contar a ela as boas novas. Fala aí. Vamos lá, mano, pro assentamento. Fala pra ela. Com respeito e bondade, Eivor. Eita. Ele encontrou uma família no seu clã. Ele é mais do que bem-vindo aqui. Como você. Parada, eu falei isso, mano. Eu tava voltando pro assentamento aqui pra fazer a missão. Pra terminar a missão. Vamos falar com a Handvi aqui. Missão finalizada, mano. Eu entrei em Yorkshire para encontrar o Jarl Halfdan e saí de lá amigo de Halfdan, o rei. Por fim, temos um juramento. Ótimo. Muito bom. É, galera, nível máximo da cidade. E é isso, mano. Bem, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Agradeço aí a todo mundo que ficou assistindo. Tá? Até a próxima. Fui. Like you, be strong, to hold the powers of the sun.